Novidades para a indústria brasileira. O vice-presidente, ministro do Desenvolvimento, Indústria, Comércio e Serviços, anunciou novas medidas para zerar os impostos de importação de 225 máquinas e de 19 categorias de produtos de tecnologia da informação. Com isso, o governo espera acelerar a aposentadoria de equipamentos industriais antigos e com baixo desempenho e incentivar a renovação do parque industrial brasileiro, que pode ser aí mais produtivo e ambientalmente sustentável. Vem ao encontro da neoindustrialização, ou seja, ajudar a renovar máquinas e equipamentos, a modernizar o parque industrial e melhorar produtividade. Então, qual é o estímulo? É redução de imposto de renda de pessoa jurídica, contribuição social sobre o lucro líquido, para você trocar máquinas e equipamentos e ter melhor produtividade. Então, ao invés de depreciar uma máquina em 15 anos, eu deprecio em 2 anos. Eu dou um estímulo de redução tributária para a modernização do parque industrial brasileiro.